Oi, eu sou Sheila Ferreira Animania e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer a nossa princesa Branca de Neve. Olha só aqui, ó. Sofia tá vestida. Olha só que linda que é essa peça, gente. Olha só, né, Sofia? Que linda que é essa peça. Olha a manguinha, pessoal. Olha só, que charme, olha só. Então a gente vai estar fazendo essa peça hoje aqui no canal. Ok, gente? E essa peça será o nosso lançamento do nosso grupo temático, pessoal, né, Sofia? O nosso grupo temático que vai estar sendo lançado agora em janeiro, né? Então essa peça ela não vai estar à venda em lugar nenhum. É uma peça exclusiva para o grupo temático. Só quem participar do grupo temático terá esta peça, que é a nossa Princesa Branca de Neve. Vira aí, Sofia, para mostrar. Vira aí, meu amor. Vira aí para nós mostrar a peça, como que é certinho. Olha só, gente. Olha essa manguinha. Muito linda esta peça. Então, ela estará lá no nosso grupo temático. O nosso grupo temático da Animania Pet. Leon tá aqui demitido, né? Mas vamos lá. Como sempre, ele sempre tá metido nas fotos e nos vídeos, né? Então é isso, gente. Vamos lá fazer a nossa peça que vai para o nosso grupo temático. Como que funciona o nosso grupo temático? R$ 35 a primeira parcela e R$ 15 todo mês. E todo mês eu disponibilizo uma fantasia lá. Para o lançamento em janeiro, você vai ter esta peça Branca de Neve, né? Esta princesa Branca de Neve lá disponibilizada do RN8 e mais dois modelos, tá? Essa é exclusivo. Esta peça não vai ter para vender, não vai ter em outro grupo. Essa peça você só vai achar no grupo temático. Ok, pessoal? Olha só que maravilha essa peça. Então vamos lá fazer a nossa peça, gente. Mas antes eu gostaria de pedir para vocês que não são inscritos no nosso canal que se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado. E compartilhe os nossos vídeos. Compartilha muitos nossos vídeos. Assim você estará ajudando a gente a divulgar o nosso trabalho. E com isso, estará dando mais ânimo para a gente trazer novas técnicas, novas peças para vocês. E você que não conhece nosso trabalho, eu te convido a fazer um tour pelo nosso canal, ok? Vai em vídeos e ali você vai encontrar todos os vídeos que a gente já fez, ok? Vamos lá fazer a nossa peça então. Mas antes, roda a vinheta. Então, meus amores, vamos lá. Vamos aos materiais que a gente vai usar para estar fazendo a nossa Princesa Branca de Neve, né? O nosso molde exclusivo para o grupo temático da Animania, né? Um grupo que vai começar agora em janeiro, né? Em janeiro. Então, dia 18 de janeiro, esse molde vai estar lá no grupo temático, né? Da Animania. R$ 35 a primeira parcela e R$ 15 todo mês. Você tem direito a um molde temático, né? Por mês. E os mimos, né? Que eu gosto de mimar o pessoal, né? Então, os mimos, quando um mês que eu achar que eu posso dar um mimo para o grupo, eu dou um mimo. Para o mês de janeiro, para lançar o grupo, terá três moldes lá. Vai ter um molde do mês, que é esse aqui, exclusivo, só você do grupo temático terá ele. E mais dois moldes de fantasias que eu vou estar colocando lá, tá bom? Então, vamos fazer o nosso molde para o grupo temático. Vamos aos moldes que a gente vai precisar, né? A gente vai precisar dos materiais. Elástico, tá? Para pôr na manguinha. A gente vai precisar de fita de cetim, tá? Eu vou usar essa aqui, que é bem sugestivo. Dois velcro, tá? E eu vou estar colocando essa fitinha aqui, ó. Mas você pode estar colocando fita de cetim no lugar dessa fitinha, tá, gente? Só para dar
um charme. A gente vai colocar nas manguinhas e na frente do nosso vestido para ficar show de bola, tá bom? E os moldes, né? Então, vamos aos moldes. Os moldes. Então, esse aqui, você vai talhar duas vezes, tá? É o nosso corpo, duas vezes, dobrado, tá? Tamanho 3 a gente vai tá fazendo, tá? Esse aqui no vermelho, duas vezes, que é o nosso laço. As manguinhas, 4 vezes, tá? A gola, 4 vezes. E a saia, 1 vez, dobrada. Saia amarela, corpo azul. A gola branca. A nossa manguinha azul. E a nossa fita vermelha, ok? Isso já vai vir tudo especificado no molde pra vocês, tá? Vamos começar com a nossa manguinha. Vamos começar com as nossas manguinhas. Então, você vai receber lá no grupo temático a grade do RN ao 8, tá? Na impressão pôster, tá bom? Da nossa fantasia, da Branca de Neve. Então, vamos passar aqui, ó, gente, ó, a manguinha. A gente vai pegar 4, avesso com avesso. O tecido que eu tô usando é cetim, tá? Tudo em cetim. Avesso com avesso, direito com direito, né? Aqui você coloca o direito com direito. E aqui, ó, aqui a gente vai passar um elástico. Já juntando as duas peças e passando um elástico aqui, tá? Bora lá. Então, essa peça vai ser disponibilizada lá no grupo temático, que vai ser lançado em janeiro. Mas você pode já estar procurando a nossa amiga Gabi Silva e falar com ela. Dizer: Gabi, quero entrar no grupo temático da Sheila Ferreira Animania, que ela vai estar atendendo vocês, vai estar conversando com vocês, tá? Ou pode vir direto a mim, que eu passo o contato dela para vocês. O telefone tá tudo aqui embaixo, tá, gente? O meu telefone tá aqui embaixo, ok? É só entrar em contato comigo, que eu passo o contato da Gabi Silva para vocês estarem entrando no grupo temático, ok? Lembrando que essa peça só vai estar disponível lá no grupo temático, ok? Aqui a gente passou elástico nas duas mangas, aqui, né? Juntamos duas em duas e aqui, ok? Agora, a gente vai passar uma costura aqui, ó. Mesmo no avesso, a gente vai passar uma costura aqui, ó. Ó, dos lados, tá? Dos dois lados. Só deixar em cima pra gente virar a nossa manga, tá? Então, aqui a gente passou a costura aqui, e aqui dos lados a gente vai virar ele assim, ó. Vai ficar assim, ó, esquisitinho, né, gente? Não faz mal, vocês já vão ver como vai ficar bonitinha a nossa peça. Virado, a gente vai pegar aquela nossa grega de florzinha, maravilhosa, linda, maravilhosa. Você pode tá fazendo com fita de cetim aqui no lugar da grega, tá, gente? Eu tinha aqui e achei interessante por aqui, combinando, né? Pode fazer com a fita vermelha de cetim, fica ao critério de vocês, né? A gente vai, ao mesmo tempo que prespontar aqui, a gente vai colocar a nossa grega aqui, ó, tá? Ó, vai ficar assim. Ok? Ó, bora lá, então. Aqui a gente puxa bem o elástico e passa a costura. Aqui você corta e dobra pra dentro pra fazer um acabamento, ok? Ficou
assim. Vamos passar mais uma costura aqui. Olha só como ficou. Ficou assim, nossa manguinha. Depois a gente vai franzir aqui, tá? Agora vamos fazer a mesma coisa com a outra. Então, ficou assim as nossas manguinhas. Reserva esse aqui que você vai usar ainda, tá? Agora, a gente vai na overlock pra franzir aqui, ó. Dá uma leve franzida aqui em cima, aqui, ó. Tá? Onde a gente deixou sem costurar, tá? Eu vou na overlock franzir, que eu franzo na overlock, mas você pode fazer a forma que você quiser, tá? Eu vou franzir na overlock e já volto pra mostrar pra vocês, tá? Aqui as nossas duas manguinhas franzidas, reserva. Vamos pegar a nossa gola. Vocês vão passar uma costura daqui até aqui, tá? É isso que vocês vão fazer, ok? Bora lá, então. Aqui, ó, passamos um, mesma coisa com a outra, tá? Avesso com avesso, direito com direito, bora lá. Feito isso, vamos virar a nossa gola. Virada a gola, a gente vai passar um pressponto por tudo, tá? E aproveita e já faz uma costura de segurança aqui. Feito isso, a gente vai dar um arremate aqui só pra segurar uma gola na outra, ok? Então, a nossa gola tá prontinha, né? Reserva. Vamos pegar uma das nossas frentes agora, pra gente trabalhar em cima das nossas frentes. Lembrando que os nossos moldes, os moldes Animania, sempre tem marcações. Aqui, até aqui vai a saia, até aqui vai a manga. Então, sempre tem marcações pra você tá fazendo pique, tá? E não tá se perdendo, né? Aqui a gente vai fazer um pique já. E não está se perdendo, né? Então, sempre tem marcações, tá? Vamos pegar uma de nossas frentes. Aqui vamos achar o meio. E aqui também, em cima e embaixo, vamos achar os nossos meio das da nossa peça. A gente vai fazer uma marcaçãozinha aqui, ó, pra gente saber
aonde a gente quer colocar os nossos... Essa caneta depois ela sai, tá? Depois lavada ela sai. Então, aqui a gente fez marcações só, ok? Por quê? Como a gente vai colocar a nossa fita, tá? Nossa fita de cetim, ok? Então, bora lá colocar a nossa fita de cetim na nossa peça. Bora lá. Aí, depois, a gente vem com ela aqui pra cá, ok? Deu pra entender, pessoal? Então, bora lá. E vai fazendo zigue-zague assim até chegar aqui embaixo, ó. Daqui, aqui, aqui, pula essa sinalização, vem pro outro. E assim vai. E aqui você sobe já fazendo zigue-zague aqui. E termina aqui, ó. Ficou assim. Reserve, vamos fazer o laço. Vamos fazer o nosso laço, aproveitar que estamos com a linha vermelha. Agora, vamos fazer o nosso laço, ok? Passamos uma costura por tudo. Agora, a gente vai separar aqui e dar uma... cortar aqui pra gente virar. Separamos aqui. Dá um... um pique aqui e viramos o nosso laço. Aqui virado, vamos pegar a nossa fita, tá? Um pedaço da nossa fita de cetim. Fizemos isso aqui e vamos fazer uma, passar uma costura aqui no meio. Feito isso, colocamos a fita de cetim em cima da outra fita e dobramos assim. Pegamos mais um pedaço da nossa fita de cetim. Passamos uma costura aqui. Cortamos o excesso e a nossa fita tá pronta. Reserva. Então, fizemos a nossa
fita aqui. A nossa marcação, como vocês podem ver, já saiu tudo, né? Agora, a gente vai pregar a nossa grega aqui, ó. Ok? Ok? Bora lá, então. Mesma coisa desse lado aqui. E ficou assim, ó, a nossa frente. Agora, vamos colocar a nossa gola. Meio da nossa gola, a gente sabe que é aqui. Meio da nossa peça, a gente já fez um pique, né, gente? Então, é só pregar, ok? Então, vamos passar uma costura de segurança aqui, pra depois a gente tá... Nossa gola pregada. Agora, nossas mangas. Como vocês podem ver, tem pique mostrando até onde vai as nossas mangas, né? Então, a gente quer que as nossas mangas, elas fiquem assim. Então, a gente vai colocar elas pra cima assim, ok? Então, vamos pegar de um pique até o outro pique, ok? Bora lá, então. Mesma coisa com a outra. De um pique até outro pique, ok? Bora lá. Olha só como tá ficando a nossa peça. Ok? Agora, vamos pegar a nossa saia. Vamos dar uma limpeza na overlock aqui na bainha. E franzir ela na overlock também. E daí, a gente traz pra gente tá aplicando a nossa saia. A nossa saia na nossa peça. Ok? Pra daí, a gente tá colocando fogo. Eu vou limpar ela na overlock e já venho mostrar pra vocês como que eu vou franzir. Eu vou franzir ela com pregas macho. Vou deixar ela franzida com pregas macho, pra ficar mais armada, mais bonitinha. Você pode estar colocando tule, organza também, fazer uma saia a mais. E de tule ou organza vai ficar mais armado, vai ficar bonito, tá? Então, aqui a gente deu a limpeza na saia. As nossas pregas macho, né? Como é que a gente faz? A gente começa daqui, né? Uma para um lado, uma para outro lado. Uma para um lado, uma para outro lado, né? E a gente vai fazendo essas prequinhas assim e franzindo, né? Para elas ficar bem legalzinho. Então, essa é a prega macho, entendeu? E daí ela vai ficar assim franzida. A gente vai franzindo e vai fazendo essas pregas junto. Uma para um lado, uma para o outro lado. Essa é a prega macho. Vou lá franzir na overlock e já trago para vocês, mostrando como ficou, ok?
Então, tá aqui franzida, né? Com pregas macho. Olha só como ficou. Agora, a gente vai colocar ela no nosso corpo, né? É esse aqui. Então, aqui tá um pique e aqui tá outro. A gente vai colocar ela aqui, de um pique ao outro, ok? Bora lá, então. Ficou assim, ó. Olha só que lindinho que ficou, gente. Que maravilha que tá ficando a nossa peça. Olha só. Ó. Uma princesa muito da chique, né? Então, ficou, tá ficando assim. Agora, a gente vai colocar tudo pra dentro. Manga, gola, saia, tudo aqui pra dentro, certinho. E vai pegar o nosso forro, né? Nossa outra peça. Aqui, no direito. Aqui. Tudo pra dentro. E vamos juntar aqui as peças aqui. Cuidando pra não pregar, não costurar o que não pode costurar, né? Fazendo só, costurando só o que é pra costurar. Aí, aqui a gente vai passar a costura aqui de fora a fora, tá? Vai deixar só um pedaço aqui, uma parte aqui, pra gente tá virando, ok? Então, bora lá, vamos fazer essa peça, então. Vamos acabar ela, então. Então, aqui, passada a costura em tudo, a gente vai fazer piques. Vai fazer piques para virar, ok? Aqui, feito o pique, a gente vai virar para aquele buraquinho que a gente deixou. Ficou assim. Agora, a gente vai prespontar toda a peça, tá? E já aproveitar e fechar esse buraquinho aqui que a gente deixou pra virar a peça, ok? Bora lá.
aqui para esse pontado, a gente vai colocar os velcro, ok? Colocados os velcro, agora a gente vai colocar a nossa o nosso laço aqui, bem no meio, ok? E ficou assim a nossa peça, gente, ó. Nossa fantasia branca de neve. Olha só, que lindinha que ficou. Aí, os enfeites fica a cargo de vocês. Vocês podem colocar strass aqui, pode colocar, né, um monte de enfeite. Eu achei maravilhoso esse molde. E veste muito bem, né? Nossa princesinha branca de neve. Esse molde é um molde que vai ser disponibilizado lá no grupo temático da Animania, né? A grande novidade desse ano, a grande novidade do ano 2020, né? Grupo temático, é um grupo que você vai pagar R$35 para entrar e depois R$15 todo mês. Primeira parcela R$35 e R$15 a mensalidade, R$15 mensal. Então, vale muito a pena. Olha só, que lindo que ficou o nosso vestido branca de neve. Ok, gente? Então, por hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado, né? Esse molde vai estar lá no grupo temático. Vai ser o molde exclusivo. Esse molde é exclusivo para o grupo temático. Só quem entra no grupo temático tem acesso a ele, tá? Do RN8. Ele não vai ser vendido. Ele é exclusividade do grupo temático, tá? E para o lançamento, né, do grupo, para o agora em janeiro, que é o lançamento, a gente vai ter esse molde, que é exclusividade do grupo temático, e mais dois moldes bônus que eu vou dar, somente em janeiro, né? Pro pessoal já ir fazendo as fantasias para o carnaval. Então, o nosso molde exclusivo da Branca de Neve e mais dois molde fantasias lá, dois moldes show de bola para vocês lá no grupo temático, tá bom? Então, por hoje é só, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Então bora fazer muitas roupas pet, bora fazer muitas fantasias, muitos e muitas fantasias agora para o carnaval, gente. Então, beijinhos para vocês que torcem por mim. Beijos. Tchau, tchau. Tchau.